emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E o show não para. Banda musical Dom Vital em julgamento. Thank you.
Convidamos o maestro para receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos do professor Marcos Rosendo, diretor social da Banfar IPE.